Se eu fosse prefeita de Manaus, o que eu faria? Se eu fosse prefeito. Fosse prefeita por um dia. Se eu fosse prefeito durante um dia aqui em Manaus, convidaria a população para se unir, né? Porque o que dá para a gente fazer tem que ser a união, é muita coisa. Se eu fosse prefeito, eu melhorava a questão da saúde. Hospital, posto que está precisando, mais SPA, entendeu? Essas coisas. Mudaria as nossas, nossas praças, por exemplo, as nossas casas de histórica para histórica, eu mudaria. Bom dia a todos e a todas, aos mais velhos e aos mais novos. Se eu fosse prefeito durante um dia aqui em Manaus, eu ia procurar ver os feirantes, eu ia procurar ver o que está acontecendo na Feira da Aparecida, procurar ajudar, saber como é que os feirantes da Feira da Aparecida estão passando, o que é que eles querem, o que é que eles reivindicam. Eu sou feirante, eu trabalho na Feira da Aparecida e é isso aí. Se eu fosse prefeito, eu ia procurar ver o que está acontecendo com os feirantes, com a empregada doméstica, com o pedreiro, com essas pessoas assim. O que eu faria era atender melhor a população, principalmente no posto de saúde, que é onde as pessoas sofrem muito, sai de madrugada e é mal atendida. Se eu fosse prefeito de Manaus, eu ia ajeitar a merenda das escolas. Por um dia seria a questão da infraestrutura, né? E principalmente a questão de asfalto, rua. E cuidar mais da Amazônia, não deixar pegar fogo e nem alagamentos. E mais serviços de saúde também para toda a população. Eu queria ser prefeita, eu queria que as pessoas me dessem roupas de graça. Eu queria tudo assim de Manaus, assim, eu queria sorvete de graça, que sapato de graça, roupa de graça, tudo. Tudo que eu desejo, eu queria que as pessoas me dessem tudo de graça. É isso.